Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Thay do Dolce Vita Personalizados de Luxo e eu venho mostrar pra vocês hoje o meu muito requisitado. Minhas amigas todas me pedem, as meninas, as artesãs que me conhecem, todas me pedem pra me ensinar a fazer o meu laço de luxo supremo, tá? Esse é um laço francês, duplo, muito lindo, muito clássico, elegante, fica lindo para tudo. Ele é um laço muito chique, gente, muito bonito mesmo. Então, se vocês querem aprender a fazer esse laço na versão clássica e na versão luxo, acompanhe o vídeo, viu? Beijos! Ok, gente, o que a gente vai precisar para estar fazendo? Ok, gente, o que a gente vai precisar para estar fazendo esse laço francês, o chanel, como se chama? Uma fita maior, essa aqui é uma fita com espessão de 38 milímetros, tá? Ela tá cortada e selada as pontinhas a aproximadamente 21 centímetros. A mesma fita média, cortada em aproximadamente 15 centímetros. A mesma fita cortada com as duas pontas em ângulos, todas seladas, tá, gente? Essa aqui tá cortada em aproximadamente 16 centímetros daqui e aqui. E mais ou menos uns 10 centímetros e meio de ponta aqui a ponta aqui. Aquela fitinha para dar o um acabamento mais fina, nesse laço, em vez de 5 centímetros, como a gente sempre usa, a gente vai estar usando uma de aproximadamente 6 a 7 centímetros, por aí. Você vai precisar de um tamanho maior. E a nossa borrachinha e cola quente. Então tá, gente, vamos pegar a nossa primeira fita, tá? A fita maior. A gente vai vir aqui. E vai formar um círculo com essa fita. Segura aqui o círculo, tá vendo? E dá uma apertadinha assim, para medir o tamanho. Eu sempre gosto de dar uma visualizada, o tamanho para mim tá bom. Então eu vou vir aqui, eu vou fazer assim, vou dar uma apertadinha aqui, leve, tá, gente? Só para marcar. Então tá aqui o meu círculo, ok? Eu vou abrir uma ponta do círculo. E vou passar cola aqui, ó, nessa pontinha aqui, ó, da fita, nela inteiriça, tá, gente? Apliquei minha cola, vou vir aqui e vou colar. Agora eu vou repetir a mesma coisa desse lado aqui. Colei as pontas, então eu vou formar um círculo com a minha fita, tá vendo? Um círculo. Vou guardar essa fita aqui ao lado. Vou fazer a mesma coisa com a fita menor, vou formar um círculo menor. Então, vou dobrar aqui, vou dobrar aqui, vou dar um espaço pro meu dedo segurar as duas. Vou visualizar, tá vendo? Dar uma visualizada. Vou abrir uma pontinha e vou aplicar minha cola. Logo em seguida, eu vou dobrar minha pontinha aqui. Tá vendo? E vou repetir a mesma coisa do lado de cá. Tomando cuidado para tirar os fiozinhos da cola quente. Agora, gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou virar essa parte aqui, é a parte onde foi colada. Então, essa parte vai para baixo. A mesma coisa com essa. Essa parte aqui é onde tem a emenda. Então, ela vai para baixo. Eu vou virar a parte lisa para cima. E eu vou vir aqui no círculo maior e eu vou dar uma gotinha pequenininha de cola quente. Agora eu vou vir aqui com o círculo menor e vou colocar em cima, centralizando as pontas. Tá vendo? Aí agora eu vou pegar, vou segurar ela com aquele movimento de pinça com os dedos que eu já ensinei vocês. Pegar minha borrachinha de cabelo. E vou vir aqui, ó. Uma,
duas. Não vai ser três dessa vez. Meu dedo tá lá. Vou pegar minha fita menor. Vou passar por trás do laço. Vou juntar as pontinhas e puxar pra baixo. Pra baixo. E assim, vou soltar. Esse laço aqui, gente, eu só dei duas voltas na borrachinha. Tá? Esse laço aqui eu não dei três voltas. Puxadinha. Tá vendo? Ajeitando essa partezinha aqui pra deixar tudo bonitinho. Agora a gente vai pegar aquela fitinha de acabamento, passar cola quente na fitinha, lembra? Não pode passar no laço direto, porque estoura a borrachinha. Vamos passar cola quente na fitinha. Vamos colocar aqui no fundo. Passar aqui na frente. Dar uma puxadinha. E encontrar. Tá vendo por que a gente vai precisar de aproximadamente uns 8 centímetros, mais ou menos, dessa fita nesse laço? Porque nesse laço, ele é um laço que tem mais camadas, ele é um laço mais largo. Então, vou ajeitar aqui. Vou ajeitar ele do lado de cá. E tá aí, gente, seu laço de luxo. Tá vendo? Então, é bem simples de fazer. Ele, por si só, já é um laço de luxo supremo, por ser um laço Chanel duplo, com pontas e ângulo. Então, gente, esse foi meu tutorial do meu laço francês. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, não se esqueçam de dar um joinha pra mim, tá? Que a gente sempre aprecia muito. E se inscrevam aqui embaixo no canal, que a gente tá sempre tentando colocar coisinhas novas, tá? Então, muito obrigada. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!